Boa tarde, pessoal. Bom dia, boa noite, não sei. Mais um vídeo aqui no canal Atrás da Vida. Eu sou o Kai, vídeo de AF de novo. Ou seja, um aforismo filosófico. E agora é do episódio 13 da série Star Wars: The Clone Wars, primeira temporada. São 22 episódios da primeira temporada, então a gente já passou da metade. Metade é 11, metade, já passou da metade. Mas enfim, esse. Terceiro, 13º aforismo é o seguinte, né? Eu gravo a tela para vocês, vocês podem conferir eles em inglês e depois eu faço uma tradução, eu faço uma tradução agora e depois eu vejo a tradução oficial do Legendary para ver como é que ficou a tradução dele. Então, a tradução é ganância e medo ou medo da perda, da derrota, são as raízes que levam para uma árvore do mal, para a árvore do mal. Mais ou menos assim, uma tradução mais ou menos livre. A tradução do Legender, que está aqui, é a seguinte: a cobiça e o medo da perda são as raízes que levam até a árvore do mal. Ele traduziu greed em vez de ganância por cobiça. Uma tradução válida. Ele também mexeu um pouco no modo como a frase se propaga, que também ficou bom, não ficou ruim não. Então a tradução está boa. Medo na perda são raízes que levam uma. Eu vou considerar uma tradução razoável, vou usar essa mesmo do Legender como base. Então, pessoas, vamos lá. Primeiramente, palavra por palavra, vamos começar com ganância ou cobiça, né? Que é mais ou menos sinônimo. Cobiça, ganância, cobiça, palavra interessante que denota desejo, denota vontade. Denota pulsão, é paixão, denota um impulso em direção a algo que ou te faz falta, ou é uma necessidade, ou não necessariamente te faz falta e é necessário, ou seja, você pode ter ganância por comida, porque você passa fome, então é uma necessidade. Mas você pode ter uma ganância por uma coisa que não é necessária, tipo você querer ter um apartamento. Digamos que você tem uma casa ou você quer comprar um apartamento, mas simplesmente porque é um apartamento em uma cidade litorânea e você está a fim de passar as férias no seu apartamento no litoral. Então você não precisa desse apartamento, você não mora nesse lugar, você trabalha lá no interior, mas você tem uma ganância, um desejo muito amplo, né? Exige-se que ele seja um desejo com uma massa, né? Uma grande intensidade para que ele se concretize. E lógico, se você pode ter e se você quer ter, e aquilo se torna um modo um tanto quanto não é essencial, mas você pode ir lá e ter. Em vez de se alugar um negócio, uma casinha de veraneio aí pagando R$ 1.000, você paga 1 milhão num apartamento na beira do mar para você ir quando você bem entender e se sentir confortável. É um pouco ganancioso, mas é uma coisa que faz sentido para quem é rico e tem dinheiro sobrando. E o medo da perda. Ou seja, se você tem uma ganância, uma cobiça, você deseja algo que não é seu, que não te pertence, cobiça tem essa denotação um pouco de não te pertencer, ganância não necessariamente. Então, essa tradução pode ser criticada nesse sentido. Cobiçar é cobiçar algo e pode pertencer a outro, tipo, cobiço a mulher do outro, cobiço a propriedade do outro, o intelecto do outro. É uma espécie de. Uma pessoa mais baixa, com um caráter um pouco mais de baixa autoestima, é uma pessoa um pouco, não sei dizer, uma coisa negativa, uma pessoa mais negativa, que cobiça, que tem sede, que tem uma avidez por ter algo que não possui. Mas não há ganância no sentido de ter ganância no sentido mais neutro, cobiça no sentido mais negativo. E o medo da perda, ou seja, se você já tem alguma coisa e você tem medo de perder. Combinado com a sua ganância, por exemplo, você é rico, você tem uma grande propriedade de terra, só que sua empresa entrou em falência porque está numa crise de Covid-19 e o seu presidente é um filho da puta. Desculpa, mas enfim, aí é o que acontece. Aí você tem ali o medo da perda, porque você está em dívida, vai entrar em bancarrota, o banco vai tomar a sua propriedade, e você, junto a isso, é uma pessoa que tem uma ganância, tem um desejo muito grande, uma cobiça pelo poder, ou pela propriedade, ou pelo dinheiro, ou por manter o status, ou ver que você realmente entra em falência e até seja despejado de sua casa, ou em outras coisas, e possa viver na rua da amargura. Frase horrível.
e se tornar uma pessoa decadente, socialmente falando. Essas são raízes, de acordo com essa frase, ou seja, são motivos, são circunstâncias, são pontos de fuga, ponto de partida, que levam você para uma direção muito específica, e acordo com a frase, é a direção da árvore do mal. Ou seja, são raízes que levam até a árvore do mal. A árvore do mal é uma metáfora, claramente, e significa uma árvore corrompida, uma árvore decadente, uma árvore que não dá bons frutos, que é uma árvore podre, apodrecida. Então, é um juízo de valor e é um juízo moral. O que significa essa árvore apodrecida? É uma ação, ou um conjunto de ações, um conjunto de tomadas de decisão que você, estando com medo de perder ou perdendo, ou seja, ou você usa na defensiva, você é uma pessoa gananciosa e defensivamente faz uma estratégia para não perder, ou você está perdendo e você usa essa mesma estratégia, ou uma estratégia melhor, para você recuperar e até vencer, ou seja, minimizar a perda, ou evitar a perda completamente. Isso, se você é uma pessoa que já está ali com uma índole um tanto manchada, com uma índole de os fins pelos meios, os fins justificam os meios, né? Se você já tem essa tendência, as raízes que você vai desenvolvendo nas suas ações, ou seja, aquilo que vai se materializando, a sua conduta, vai se negativando e vai se corrompendo. E é mais fácil para você criar um fruto, ou seja, uma espécie de ganho, né? Mas é uma espécie de acúmulo também. É como se você conseguisse ser sucessivo, não, ter sucesso, e a sua ganância fosse efetivada por esses sentimentos negativos, só que de maneira negativa. Então, o resultado que você tem é um resultado de sobrevivência, mas ele vai dar um objeto para você, um conteúdo que você vai conquistar, que vai ser uma árvore maligna. Por exemplo, você vai passar por cima de alguém para não perder o seu terreno. Você vai chantagear o banco, chantagear a polícia, não sei. Ou você vai matar alguém. É porque você sabe que. Não sei, cara. Ou você faz o advogado bolar um estratagema ali para difamar o outro, para descobrir informações sigilosas, para que a sua dívida seja postergada ou anulada, para que você não perca aquilo que você tem, isso num sistema jurídico. Ou seja, você vai ir por meios escusos e se transformar numa pessoa corrupta e negativa e destrutiva para manter as suas posses e para não perder e para angariar e até sentir sede de ter mais, né? Ser uma pessoa, já que você já é uma pessoa que cobiça as coisas e já tem a cobiça, então você vai buscar algo a mais às vezes. E se você entra na no, no parte da decadência, tipo o nosso sistema dos nossos governantes, que são pessoas que já são gananciosas, que têm medo de perder, que estão numa situação onde é tudo ou nada, o que o presidente faz? Ele mente descaradamente, ele troca os ministros dele para, por exemplo, o chefe da Polícia Federal, para blindar as investigações contra os familiares. Ele tem N tipos de tentativas, ele falsifica documentos para entregar para a justiça. Ou seja, o medo da perda é uma raiz que já está instaurada, ele já é uma árvore, assim, no caso do presidente, já é uma árvore maligna, totalmente corrompida, totalmente podre, que começa a tomar inúmeras ações completamente criminosas para manter o seu poder, para não perder e para manter a sua cobiça, ou seja, para manter a estrutura de poder. Para continuar sendo presidente, no caso aqui. É um exemplo perfeito dessa frase, na verdade. Eu deveria ter pensado nele no início. Mas encaixa como uma luva. Se vocês entenderam essa frase em paralelo ao presidente Bolsonaro, esse desgraçado, ou vocês entendem perfeitamente como é que essa frase funciona. A cobiça de um poder político, de poder financeiro, de poder, sei lá, sobre a estrutura da máquina administrativa, empregando filho, querendo que o filho seja embaixador nos Estados Unidos, querendo pôr uns ministros lá que são tipo
sei lá, pega uma palavra aí que você acha que seja degradante e use. E o medo de perder esse poder adquirido leva ele a continuar fazendo inúmeros crimes para manter esse poder. E isso nada mais é do que as raízes, o caule, o tronco, as folhas e os frutos em si de uma árvore maligna, onde chega o ponto onde ele genocida a sua população que governa em prol do poder, de manter o poder. Vocês entendem isso? Tem um vídeo aqui que eu falo sobre o número de mortes na Argentina. O número de mortes na Argentina no mesmo período que aconteceu no Brasil. Tipo, eles tiveram lá, sei lá, umas 500 e o Brasil agora tá com 10 do 14 mil nesse momento, se eu não me engano. Porque tem um presidente que fez o que tinha que ser feito. E um governo, uma estrutura de poder público que fez o que tinha que ser feito. Entre outras complexidades, é claro, é mais complexo do que isso. Porém, a grosso modo, é mais ou menos isso. Ele está genocidando a população. E ele defende que 70% da população pegue e morram cerca de 1,8 milhões de pessoas. Que na prática é muito mais, porque tem a morte por fome, a morte por não ter estrutura familiar, porque a estrutura familiar desaba, a morte por outras doenças no hospital que não foram tratadas, porque o sistema vai estar explodido. Então, triplica essa morte. De 2 milhões vai para a média 7 milhões em relação ao problema. Porque o problema ele é uma causa, uma teia causal. Então, um efeito dominó acontece. Esse efeito dominó ele não fica contido só no fato Covid-19 matando pessoas. Outra gama de pessoas acabam morrendo decorrentes também desse problema inicial. Então, morre por falta de atendimento, por não, sei lá, diagnosticar um câncer, por falta de emprego, por falta de estrutura, N tipo de coisas, por até desavenças familiares, por roubar, por ser obrigada a decair socialmente, no sentido de ser criminoso, ou sendo convidado a ser criminoso por culpa do Estado, ou seja, você é inocente, mas você vai levar a culpa, porque crime é considerado um macro, né? Não tem uma investigação adequada do que significa crime de acordo com as circunstâncias, ou seja, de acordo com as circunstâncias, aquilo não é crime, aquilo simplesmente é desespero. Então tem tudo isso, e todas essas raízes, toda essa árvore, todos esses frutos que vão sendo, como eu falei, como um efeito dominó, espraiados e materializados na realidade, é tanto dependente da cobiça quanto do medo da perda dessa figura em específico, que agora é muito bem ilustrada por um presidente filha da mãe. E é isso. Às vezes a gente tem que usar exemplos, né, mais palpáveis, porque eles encaixam bem. E isso encaixa. Se vocês querem entender as frases Star Wars, algumas delas são muito. Porque são frases filosóficas, são aforismos filosóficos. Eles iluminam a realidade, iluminam o contexto onde a gente vive, no nossa contemporaneidade. E se você tiver as frases e tiver um objeto de análise, você consegue fazer um encaixe. E essa frase encaixa. Mas deu para entender a frase por causa disso também. Mas é isso, pessoas. Finalizando, a cobiça e o medo da perda são as raízes que levam até a árvore do mal. Lembrando que mal é de sentido forte e no sentido de valor moral, onde é errado, onde é negativo. E a cobiça é um paralelo de ganância, só que num sentido diferenciado. E é isso aí, pessoas. Obrigadão. Até o episódio. Esse é o 13, né? É o 13. Até o episódio 14, ou no caso, aforismo 14 de Star Wars. E é isso, pessoas. Falou.